Galera, bem-vindos ao meu canal do YouTube. Então, hoje eu e a Agatha vai gravar vídeo de troquinha de fidget toys. Ela tem um 6, eu tenho um 6. Então, se você quer ver, vem comigo. Inicia a tua oferta. A minha oferta vai ser esse squish. Paper Squish. Isso não é paper. Isso é Paper Squish, né? Papa é pai. Paper Squish. Squish Paper de papel. Papa é squish. Paper Squish. Então, galera, minha oferta é essa. E a sua, Agatha? Gente, ó, eu acho que como esse Paper Squish é muito bom, eu acho que se eu der esse pra ele, vai ficar equilibrado. É. Esse aqui é muito bom. Tu aceita, Neto? Claro que aceito. Ah, então daí. Ó, gente, cada um tem 3 rodadas. Agora, minha primeira rodada. Eu vou dar uma coisa muito boa. Então, gente, eu e o Neto tem vários Paper Squishes. E eu vou dar um desses que eu tentei fazer. Gente, não deu certo. Mas, enfim, é gostoso de apertar. E eu oferto esse. Que eu fiz. E eu oferto isso. E tu, Neto, oferta o quê? Pra ficar meio equilibrado, vou dar esse. Mas esse tá rasgado. Esse tá rasgado. Então eu vou pedir mais pra você. Eu não vou aceitar um negócio rasgado. Pra ficar meio equilibrado. Mas você não pode colocar aquele, porque aquele eu te dei, né? Esse. Esse eu aceito. Só mais. Ó. Então toma esse daqui. Mais. Não, né, Neto? Então essa bola de Pokémon pra acompanhar. Não, eu vou recusar. Gente, eu dei isso tudo pra ele só vai me receber com isso. E ainda mais um Paper Squish rasgado. Não aceito. Vamos, agora oferta uma coisa. Tem que me dar uma coisa boa, hein? Tá gravando? Uhum. Esse fidget toys do dinossauro, o nome dele é Spot. No. É muito bom. Já que você tá me dando um pop-it, eu também vou dar um pop-it. E esse de borboleta aqui. Ah, ele é muito bom. Ó, olha o barulho, gente. E olha esse barulho. Tá, Neto, agora pronto. Meu Deus, é muito bom. Aceito. Aceito. Vê, você aceita, mas eu vou pedir mais uma coisa. Porque o seu pop-it é muito pequeno. Legal. E o meu Mesmo ainda tamanho. tem borboletinhas aqui, ó. Que quando aperta, às vezes sobe. Mentira. Ele nunca sobe. Nem o meu. Enfim, Neto, eu sei que não é, mas eu vou pedir mais porque o meu é muito maior que o seu. O que você ama. Eu não amo isso aqui, é horrível, mas eu vou aceitar. É mesmo. Aceito. Toma. Gente, sério. Esse Neto tentou fazer um Paper Squish e ficou horrível. E ele me dá isso toda hora. Eu chamo esse de amolecedor. Quando a Gente, mas esse é melhor que eu fiz. Tá, já tô com 3 negocinhos aqui. Aqui, ó, só escuta o Mas barulho. esse da Agatha é muito mais melhor. Tá, vai. Dá um negócio pra mim logo, vai. É verdade. Eu vou lhe ofertar isso daqui. Gente, pra quem não sabe o que é isso aqui, sério, é muito É um bom. Poppet Squish. Nada diz aqui é simpãozinho. Isso é meu, então o nome é Poppet Squish. Não, é simpãozinho. Poppet Squish, me dá logo isso. Simpãozinho. Gente, peraí. Se vocês acham que é Sipão Dimple, se inscreve no canal. Simpão Dimple é uma música do TikTok que ela que inventou. Simpão Dimple. Olha aqui, ó, isso aqui é muito bom. Gente, se você acha que é Sipão me dá aí. Dimple... Ó, me dá aí. Ó, isso é um Poppet. É um Poppet. Ó, é um Poppet Squish, ó. Que ele é muito bom de amassar. Poppet Squish. Se você acha que é um Simpão Dimple, pode deixar o like. Se acha que é o Poppet Squish, pode dar um sininho de notificações. Pronto. Não, ó. Se você acha que isso aqui é o Sipão Tô Dimple... nem aí, vou colocar aí, vai. Peraí, deixa eu dizer. Essa. Peraí, gente. Se você acha que isso aqui é o Sipão Dimple, não sei falar não.
você se inscreve no canal. Mas se você acha que aqui é um Poppet Squish, um Poppet com Squish, dá um like. Gente, isso aqui vai ter 0 like. Isso aqui não é um Poppet Squish. Gente, é muito bom de amassar pra vocês, pra todo mundo. Todo Poppet é bom de amassar. Todo Poppet é bom de amassar. Isso aqui não é Squish. Sim, mas isso é um Poppet juntado com... Enfim, dá. Esse aqui é Simple Deep. Vai, dou isso. Você me oferta o quê? Não aceito, isso aqui é muito bom. Mas... Recuso. Oxe, por que você recusa? Porque eu quero. Não, ele só quer recusar porque tem pouca coisa na oferta dele. Mentira. Vai, A vamos. gente separou 6 coisas pra cada um. E Neto não tem Oferto isso. Pronto, me deu uma coisa Ah, boa. Neto ofertou isso daí. Pronto, ficou bom. Mas aceito. Aceito. Toma. Me dá. 1, 2, 3, 4. Vamos, vai. Todo mundo tem 4 coisas. Vamos agora, eu lhe ofereço. Toma isso. Ofereço. Ah, mas senão você não vai gostar. Toma. Neto, eu preciso de mais. Eu precisava de mais, mas como você só tem essas 2 coisas, eu aceito. Vai, toma. Mais. Toma. Mais. Não, Neto. Só mais um. Não, eu vou recusar. Gente, Aleluia, Deus! isso aqui é muito bom pra... Isso aqui é um Simple Deep. Pra só aqueles 2 squishes. Vai, coloca aí o que tu quer me oferecer. Toma. Isso? Mentira, isso. Você quer me oferecer isso? Hã? Os poppers squish. Eu te dou a metade dessa bola aqui. Eu não gosto desse daí. Eu não gosto. Eu tô dando bola. Toma. Isso não faz nada. Tá pra cá, mais. Isso não faz nada. Não, sério, gente. Isso aqui é muito bom. Isso aqui fecha, isso aqui abre. E Neto vai recusar. Gente, eu não gosto muito desse. Eu disse mais. Olha o que isso faz. Só fica abrindo e fechando. Pra fechar é muito difícil, mais. Gente, isso aqui não é difícil de fechar. Mais. Vou dar meu Simple Deep. Aceito. Ah, então vou pedir mais pra você também. Neto, eu não gosto disso. Gente, ó, eu tô recusando muito, mas dessa vez eu vou ter que recusar. Eu tenho 2 coisas muito boas, eles só me traz isso daqui. É a única coisa que eu tenho. Ela pediu mais. Não, eu recuso. Agora Eu também. você vai pra minha. Oh. Eu dou esse. Enfim, vai, eu vou dar o meu. Vou dar essa bola aqui. Gente, sério, essa bola de Pokémon é muito bom. E acompanha o Pokémon que ele tem ali, que eu dei pra ele. Não, é teu. Pokémon dela, só que ela me oferece uma brincadeira. Muito cheiroso, ó. Não vai não. Cheira. É muito cheiroso mesmo. Vai, tem cheirinho isso. Vamos, eu te ofereço isso aqui, é muito bom. Gente, sério, né? Tu acha Tá isso aqui... equilibrado, eu vou dar isso. Ó, tá equilibrado, eu vou aceitar. Toma, Aceito. vai me dar. Se pude. Vai logo. Ela vai recusar todas as vezes, porque... ela não Então, gosta disso. vai, né? Toma. Isso. Então, gente, a rodada já acabou. Neto, sabe o que eu percebi agora? Que as rodadas já acabou. E a gente ficou com esse. Aceito. Então, guarda isso lá e eu guardo isso aqui. Aceito. Enfim, vamos mostrar o que a gente ganhou, Neto. Porque as rodadas já acabou e vou mostrar o que a gente ganhou. Vou separar aqui o que eu ganhei. Ganhei, gente, sério. Ganhei muitos papas squishes. Separa aí, Tu Neto. ganhou quantos? 1, 2, 3, 4. E tu? E eu? 7. Neto, não. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ah, não, 6. 6, porque esse daqui é um só. Aí eu, 6, 7. Enfim, eu vou gravar o que tu ganhou e mostrar o que tu ganhou. Eu ganhei essa bolinha, que eu não gosto dela, porque é muito difícil. Gente, isso aqui é muito bom. Ele que não sabe montar, porque eu sei, é maravilhoso. Vai, mostra outro então. A bolinha que fica fechando e abrindo. Ó. Eu quase já ganhei. Vai, Neto, Vou vamos ganhar nessa. essa bolinha de Pokémon e um Pokémon muito cheirosinho, ó, cheirar. Muito cheiroso. E também tem... Gente, sério, mira aí, Neto. Mostra eles que isso é bom de apertar.
Ó, muito bom de apertar. E o rabinho dele, ó, quando aperta no rabinho dele, é muito bom de ficar apertando. É muito bom. Então, eu ganhei essa bola de squish, esse squish. Isso aqui não é bola de squish. Quer dizer, é uma bola de Pokémon e o Pokémon, que ele fica aqui dentro, que é a casinha dele. E também ganhei esse squish. Popper Squish. Tá bom, vai, Papa Squish, vai. Esse squish, eu falei squish, vai. Esse squish. E Squish é os E verdadeiros. esse Que é Popper. meu squish que eu fiz, que foi muito ruim pra falar. É bom. Mas é horrível, gente. É bom. Cuidado também é horrível, tá? Não, gente, isso aqui é bom. Agora deixa eu mostrar. Esse Fidetoys, um squish. Esse Fidetoys da Agatha, que é um Isso é Popper Squish. Pop Squish. Quer dizer, Pop Squish que ela fala. Meu E pop. olha o que dá pra fazer. É muito bom de morder quando faz isso. Só que não pode. E esse também. E aqui também. Enfim, Neto, mostra logo o outro. E um pop muito bom. Olha, ó, deixa eu botar no parte mole pra vocês verem como é o barulho. Mole. Então, gente, vamos virar pra fazer a parte mole. Pronto, é muito bom, ó. Não é bom? Não é bom, né, gente? Pode falar que é bom porque é mesmo. O meu também é muito bom. Agora vamos arrastar para a da Agatha. Então, gente, vamos lá. Eu ganhei. Esse negocinho, isso aqui é ruim. Sabe por quê? Isso aqui é ruim. Deixa eu colocar aqui. Eu mostro de junho. Isso daqui, eu chamo isso aqui de amolecedor. Sabe por quê? Quando acorda, vão ficar assim. Eu não sei porque eu chamo de amolecedor, mas, gente, isso aqui, ó, olha pra isso, gente. Isso aqui é muito ruim. Isso aqui é muito ruim. E já dá pra perceber que é duro. Fica duro. Neto, quando for fazer isso, colocou papel dentro. Eu tenho que enrolar com fita. Eu não coloquei papel. Eu coloquei um pouquinho de papel. Aí você colocou muita, mas muita fita. Tem que colocar fita, né? Pra grudar. Mas você colocou muito. Neto, sabe o que ele fez, galera? Neto, para de mexer a câmera. Neto mexe muito, ó. Deixa eu ver. Aí, a fita não grudou, porque Neto, muito inteligente, sabe o que ele fez, gente? Colocou marca-texto. E ainda mais em gel. Dá pra ver aqui. Ó, dá pra ver? Agora para de rasgar meu corpo. Quer dizer, meu filho, Aqui tem esse aqui de avião, galera. Esse aqui de avião. Esse aqui eu não gosto muito dele, não. Brincadeira, gente. Eu gosto dele. É, mais ou menos, né? Sabe por quê? Porque eu prefiro quando tem sacola dentro. Esse aqui tem algodão. É muito fofinho, galera. Muito fofinho mesmo. Mas tá no último ranking. Tirando isso daqui, tá em último no ranking. Isso daqui tá em... Mais ou menos. antes do penúltimo. Porque esse aqui é o pior que o Neto pegou. Não, É o melhor. penúltimo, está. Aí, Tem no último não. Quem esse tá em penúltimo é Popper esse. Squish. Popper Squish de estabilo. Ó, é Ó, Popper- lê, gente, lê. é estabilo, boss. Então, Ah, tá pensando que eu tinha dizer bosta. gente. Tem esse. Popper Squish, isso aqui é o melhor. Do unicórnio, ela desenhou ele muito bonito. Gente, pra você, no meu Instagram, vai estar aqui na descrição do vídeo, que é o meu Instagram de desenho e o Instagram oficial. Meu Instagram oficial é Agatha Pereira Soares com 2 S. Ah, e gente, desculpa porque eu sou meio desastrado e colocar a câmera do lado errado. E se você assiste pela TV, aí desculpa. Coloca a câmera do lado errado, foi, Neto? Não. Ah, tá. Aí, gente. E o meu Instagram de desenho que eu desenhei, isso daqui, é agatha.desenhos. Vocês vão encontrar, gente. Eu desenhei esse unicórnio. Tá perfeito. Gente, eu nunca percebi que ele tinha um chifre. Ó, deixa eu falar. Enfim, tem esse cipondifon. Gente, sério, esse aqui é muito bom, sabe? Ó, Tá bom, você tem esse pondinho, pô. Pronto, ó, olha a estruturinha dela que ela fez. meu cabelo tá um fuar, mas enfim. Tá mesmo. Porque Ah, não, é tá por causa do lisinho. gel das tranças. Ó. Não, tá lisinho. As fotos da minha Essa trança parte. e quem fez as minhas tranças tá lá no meu Instagram, Agatha Pereira Soares. Com 2 S, vai estar aqui na descrição do vídeo. 2A? Gente, isso aqui é 2 S. Aqui, vai estar aqui na descrição. Gente, ó, isso aqui é muito bom mesmo. Você passa o dia todo relaxando. E o melhor, né? Um pocket.
Era pra ter ficado a da borboleta? Era. Eu não fiquei. Não tem problema. E ó, gente. A parte mole, ó, só escuta. Maravilhoso. É mesmo. É bem coloridinho, ó. Vermelho, amarelo. A ordem de cores é a mesma desse aqui, mas esse aqui tem mais poucos, tem mais bolinha. Oxe. Enfim, gente, foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Espera que eu coloquei mais. Coloca aqui nos comentários, galera. Qual foi a melhor troquinha que vocês acharam? Claro que foi a minha. A minha. Se você acha que foi a minha, coloca hashtag Agatha. Se você acha que foi o do nada, coloca hashtag Agatha. Não, o meu foi pior, né? Foi melhor. Foi mesmo. Ó, faz de novo o olho dela. Foi mesmo. Aquilo do olho. O quê? Foi mesmo. Foi mesmo. Enfim, tá gravado. Então, gente, foi isso. Espero que tenha gostado. Deixa o like e se inscreve no canal. Beijo. Tchau.